Bom dia, rapaziada, salve, salve geral, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui na oficina Edu Motos. Olha o adesivinho, hein? Pra quem não tem, só encostar na oficina, tá tendo. Peguei um BOzinho aqui, ó, nessa 160, família. Costumo sempre regular a válvula aqui, tirar a folga dos balancinhos, porque essa moto faz muito barulho. Só que essa moto aqui, ela apresentou outro probleminha aí que nunca tinha pegado, mas já vi que tem alguns vídeos aí no YouTube ensinando. Eu vou mostrar pra vocês aí qual era o BO dessa moto. Tirei as folgas do balancinho, regulei a válvula, mas tinha mais um BO que aconteceu nela aí. Vou mostrar pra família. Desmontei o cabeçote dela e esse rolamento aqui do comando, ó, tá com folga. Aí troquei o comandinho, ó. Tá vendo, ó? Ele que tava fazendo muito barulho. Coloquei outro comandinho aí, a moto zerou. Beleza? Tirei as folgas do balancinho, regulei a válvula e tirei esse comando e coloquei outro. Porque ó, o rolamento, como é que tá? A situação do rolamento aí. Beleza? E zerou. Tava um barulho insuportável. Ficou zero. Deixa o like pra fortalecer. Então sempre quando vocês for tirar o barulho aí do balancinho da válvula, dá uma verificada aí, ó, porque ó, tá vendo aí? Zoadão. Tamo junto. Zero. Pelo. Marcha. Aí já aproveitei e fiz um resetinho no sistema. Ela tava com erro também de combustível e tava dando um erro na injeção. Já fez o resetinho e a moto ficou pelo. A marcha. Tamo junto, família, deixa o like, fortalecer, ajuda a morte.